Fala aí galera, aqui quem tá falando é seu amigo Riacal. Eu tô trazendo pra vocês o episódio 16 de Sonic Rush Adventure, onde vamos usar aqui o Aqua Blast para chegar à nossa nova ilha para ter o submarino, que é daqui, ó. A gente vai por aqui, aí fica mais aqui. Chegamos perto, mas esse é o espírito. Não vou mostrar a saída. Né, os controles deles aqui, gente, os controles atrapalham um pouquinho, mas é assim mesmo. O objetivo é você não sofrer acidente. Como esse. Caraca, filho da mãe. Morte. Beleza, tem problema não. A gente vai conseguir agora. Não, eu tô indignado com isso. Metade do caminho. Caraca, eu podia dar essa rodada aqui, eu não sabia. Foi erro meu, galera, erro meu. Ai, que legal. Toma bomba! Tem fogo! Droga, perdi um confio. Não dá pra entender. Ai, meu Deus do céu! Opa! Chegamos. Cara, foi sorte isso aqui, hein? Como não achamos ilha? E esse meu percurso todo? Ah, não, tu tá de sacanagem comigo. Eu tô fazendo aqui mó percurso. Todo no trabalho. Pronto. Agora vamos por um lado que vai ter totalmente certeza. Palhaçada. Mas como assim? Claro, a gente muda o curso.
Ah, não! Sai! Sai! Esse jogo tá de palhaçada com a minha cara. Ah, tá. Gente do céu, socorro. Eu só tô aumentando os horizontes, né? Então mandar aqui mesmo. Depois de horas, finalmente chegamos na ilha. Mas foi difícil, hein? Foi barra. Misericórdia. É, mas não vai ilha, galera. Não precisamos experimentar. Voltamos, galera. Agora tem uma opção aqui, ó. Como eu disse sempre, Sonic ou Blaze. Vamos jogar com Sonic. As meninas, no caso, não começam a comer com Sonic, mas eu não tenho pra quê. Você pode jogar com o personagem que você quiser. Olha que parte boa, galera. A gente com prancha. Que hora do sua! Vamos decolar, geral! Comigo ninguém pode! Eu sou veloz, eu vou fazer veloz! Tá vendo? Que mano! Opa! Uhul! Como vocês sabem, a prancha da Blaze é... Caminho para lá, não pode vir. Opa! Tá dentro. Agora a gente perdeu a ponta. E as moedas que a gente vai conseguir né?
é. Conseguimos. Passamos aqui da primeira fase. E essa fase aqui, galera, geral vai se divertir muito. Porque a gente usa uma prancha. 3 materiais de água. Ah, garoto! Conseguindo bastante pra gente ter o nosso submarino. E é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Desculpa a demora por ter demorado a tá postando. Mas acredito eu que no fim dessa semana, ou até o começo da próxima, já vamos ter acabado a saga aqui do Sonic. Beleza? Conto com vocês, comentem, compartilhem. Comentários bons e ruins. Também me ajuda, galera, porque tô querendo chegar aí na média de 100 inscritos, né? Porque eu quero também tá trazendo aqui live pra vocês e tudo mais. Valeu!